Então, por gentileza, os seguintes atletas seguindo ali junto à Raia Zero, procurar o tio Gustavo. Atenção, Celine Bispo, do Iate Clube da Bahia. Pedro Sansone, do Pinheiros. Samuel Lopes, do Paineiras. Manu Cega, natação americana. Luiz Amino, do Flamengo. Heitor Napolitano Reis, do Pinheiros. Tayana Melissa Amaral, do SESI, São Paulo. Matheus Meleque, Grêmio Náutico União. Vinícius Giza, da Panai. Leonardo Alcântara, do Minas Tênis Clube. Guilherme Candra, da GINC, Santa Catarina. Se dirigindo ali procurar o Gustavo Tsuka, junto ali na Raia Zero. Obrigado. Neste momento, por gentileza, obrigado. Aí a diferença bastante grande, Guilherme Costa e Stefan Severin, que um centésimo quase, um segundo quase. Em terceiro está Guilherme Peramio, do Fluminense do Rio de Janeiro, 402-74.